bem? Eu sou Marcelo Costa e vim fazer um convite super especial para vocês. Nessa sexta-feira, às 8 horas, eu estarei fazendo parte do júri do canal MDS Neto Ribas no YouTube numa live muito bacana. Nós estaremos avaliando os sambas da série Ouro para o Carnaval 2022. Eu conto com todos vocês lá. Beijos!